trombeta. Na terra um reboliço vai acontecer. Ninguém vai conseguir segurar a igreja. Nas nuvens o Cordeiro vem nos receber. Nos cemitérios tumbas estarão abertas, pois quem morreu em Cristo vai ressuscitar. E quem estiver vivo vai ser transformado num corpo incorruptível transladado pelos portais da glória, então vai entrar. Em toda a terra será grande o desespero, por todo mundo salvos desaparecerão. Em todos os lugares irão procurar, mas a igreja foi embora e não vão encontrar. Até aqueles que zombavam dirão: eu quero ouvir a voz daquele povo barulhento. Agora não tem jeito, pois a porta se fechou. A noiva foi embora, pois o noivo já chamou. Os templos sobre a terra ficarão lotados, com lágrimas nos olhos, então vão dizer: a igreja foi embora e não tem mais jeito. O anticristo logo vai aparecer. E quem se desviou agora está pregando, mas já é tarde, o povo santo já partiu. Agora se cumpriu a santa profecia, o povo perseguido pro céu já subiu. Eu vou voar quando Jesus chamar. Eu vou subir quando a trombeta o anjo tocar. E desta terra num instante eu irei partir, e nada vai me segurar, pro céu eu vou subir. Eu vou voar quando Jesus chamar. Eu vou subir quando a trombeta o anjo tocar. E desta terra num instante eu irei partir, nada vai me segurar, pro céu eu vou subir. Os templos sobre a terra ficarão lotados, com lágrimas nos olhos, então vão dizer: a igreja foi embora e não tem mais jeito. O anticristo logo vai aparecer. E quem se desviou agora está pregando, mas já é tarde, o povo santo já partiu. Agora se cumpriu a santa profecia, o povo perseguido pro céu já subiu. Eu vou voar quando Jesus chamar. Eu vou subir quando a trombeta o anjo tocar. E desta terra num instante eu irei partir, nada vai me segurar, pro céu eu vou subir. Eu vou voar